atrás dele. Tá, tá aqui nas costas do Henrique. Tá nas costas. Aqui o carro. Bom, deixa eu lá pra ele. Tem uma C4 aqui? Caralho. É. Te matou? Tá com meu pé. Oh! Aí já, pô. There's one coming towards you, Mafia. My back or straight ahead? Straight ahead.